Bendito o nome de Jesus para sempre. Aleluia. Disse o rei Nabucodonosor a todos os prefeitos, os presidentes, juízes, tesoureiros, conselheiros, oficiais e todos os governadores das províncias, servos, escravos, livres, pais, filhos, raça, tribo, todos no pátio do palácio do rei Nabucodonosor, para adorar a estátua que ele levantou para a sua própria glória. E todo aquele que não se dobrar perante a estátua será lançado na fornalha de fogo ardente. Assim disse o rei, assim se fará. Olha, e lá estavam os três, cheio de unção e de convicção, da cabeça aos pés, um olhando para o outro, dizendo: não vamos nos prostrar, ainda que custe a nossa vida, vamos ser fiéis. Aí começam os preparativos para a banda tocar, e a cada minuto que passa deles aumenta a fé. E quando a banda tocou, todos se prostraram de uma só vez. Mas no meio da multidão os três ficaram de pé. Rapidamente alguém já viu e ali ao rei fora informar: o Senhor não mandou se dobrar, mas tem gente aí no meio que
e de pé na multidão eles permanecem. Aí disse o rei: chama-os aqui pra gente conversar, pois eu quero ver quem vai os livrar. Traga-os à minha presença, eu vou mostrar quem manda neste lugar. E lá vem os três, firmes sem temer, e não se importaram em viver ou morrer. Indignado, o rei Nabucodonosor começou a dizer: é verdade, Sadraque, Mesaque e Abidenego, que vocês não prestam culto aos meus deuses e nem adoram a imagem de ouro que mandei erguer? Pois agora, quando vocês ouvirem os instrumentos tocarem, se vocês se dispuserem a prostrar-se em terra e adorar a imagem que fiz, será melhor para vocês. Mas se não adorarem, serão imediatamente atirados na fornalha em chamas, e que Deus os poderá livrar das minhas mãos. Não necessitamos responder-te, ó rei, o Deus do céu é quem pode nos livrar. E se não ficar sabendo, ó rei, não serviremos aos teus deuses, nem vamos nos prostrar. Aleluia! Eita, glória a Deus! E olha o que aconteceu. E foram jogados na fornalha ardente, mas aconteceu algo surpreendente. É que o quarto homem lá chegou primeiro para os três jovens livrar. E eles passeavam no meio do fogo, e o rei assustado faz um decreto novo: de hoje em diante só ao Deus do céu iremos adorar. É assim, é o mundo se curvando e a igreja de pé. Olha, de pé, de pé, de pé, a igreja não se dobra. É o mundo se curvando e a igreja de pé, de pé, de pé, de pé. E a vitória é nossa. Adora aí comigo e diga: é o mundo perseguindo e a igreja de pé. É o mundo insistindo e a igreja de pé. É o mundo oprimindo e a igreja de pé, de pé, de pé. E a igreja vai permanecer de pé, haja o que houver. É o mundo se curvando, mas a igreja está de pé. A igreja está de pé, a igreja está de pé. A igreja está de pé. A igreja não se dobra. É o mundo se curvando e a igreja de pé, de pé, de pé, de pé. E diga assim: e a vitória é nossa. Igreja de pé, é o mundo oprimindo e a igreja de pé. É o mundo insistindo e a igreja de pé, de pé, de pé. E a igreja vai permanecer de pé. Aleluia.